detalhe do anel na parede. É uma parede, viu? Pela vida da Isa, te louvamos por mais um aninho de vida, pelo que o Senhor concede a ela, e damos graças, ó Pai, pela vida do Bruno, da Mayara, do Leozinho, por essa família que tem se dedicado a te conhecer, a ensinar a Escritura, seus filhos,
e pedimos que o Senhor continue renovando as suas misericórdias sobre a vida deles. Que eles continuem intencionais na criação dos seus filhos e que a Isa continue crescendo, se desenvolvendo, aprendendo mais do Senhor, na certeza de que o Senhor é quem perseverar e o Senhor irá dar graça ao Pai, para que mais tarde ela venha a professar o Senhor como Salvador da vida. Senhor, continue nos sustentando. Te louvamos pelo dom da vida. Te louvamos por mais um ano de vida dela. E clamamos ao Senhor que continue sustentando esta casa. Em nome de Cristo que oramos. Amém. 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 Fala, não, querida. Parabéns a você nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns a você nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Não é nada. Foi um pedacinho mesmo, né? Gente, gostou dessa festa?
Obrigada.